Vamos mais uma aí, tá bom. Ela sabia o melhor do teclado, hein? Aô, a rocha, moçada. Eita, bom demais. Entre ser seu amigo e não ser nada, prefiro ser nada. Onde é que vou guardar esse amor que eu tenho aqui? Me fala, como é que vou pegar nas tuas mãos e se poder te levar pra casa? Ficando perto assim na sua boca e no poder beijá-la. E se um dia você me chamar pra conversar debaixo de uma árvore e me contar que se apaixonou por alguém? Esse dia aí, justamente esse dia, espero que aconteça, então essa amizade esqueça. E toda vez que você me dizer oi, eu vou responder oi, no meu peito gritando te amo. E toda vez que você me dizer oi, eu vou responder oi, no meu peito gritando te amo. Também o Miguel, que tá curtindo no Facebook. Pra toda a família Soares, pra toda a família de completa, hein? Entre ser seu amigo e não ser nada, prefiro ser nada. Onde é que vou guardar esse amor que tenho aqui? Me fala, como é que eu vou pegar nas tuas mãos e não poder te levar pra casa? Fica tão perto assim na sua boca e no poder beija-la. E se um dia você me chamar